parado aí não. Tá não, tô esperando meu pico. Ah, tá aqui. Aí, só montar. Thank you.
para ali. Tá doido? Fala, meus amigos. Bom? É seu filho? É. Moleque, então o bicho. Gustavinho, seu boiola. Cada te dá cumprimentar os outros. Hã? Ele não vem com pessoas na nossa cidade? Não, com 12, pô, ele tá com 14. Vem cá, já falou isso. Ah, é. Para de parar a moto.